Galera, beleza? Vamos, espero que sim. E isso, vamos aqui para um react assistindo The Valerie, aí o time do Mobazane contra o time Burn lá na ala dos perdedores, belezinha? Pegaram o Ivezinho, voltaram de carry lá, pegaram o Harry e Ling, cara. Voltou ali de Fredrin. Aí o time do Mobazane pegou agora a Lolitinha e o time dos gringos ali. Então, para fazer outros picks. Tô achando essa partida aqui gravada, galera, não tô vendo ao vivo. O time Burn pegou aí o Atlas, pegou o Grok e o time do MOBA tá finalizando de Liliazinha, cara. Então bora pro jogo. Por gentileza, aquele likezão, dá aquela compartilhada, rapaziada, se inscreve no canal e pá, tá ligado? Valeu. Bora. O MOBAZANE tá aí com o Fredrin, né? Posso estar enganado, talvez não me recorde, né? Eu tenho quase certeza que eu fiz todos os reacts do time do MOBAZANE, do Brasil, né? De alguns times, né? Da Blacklist. Eu não lembro do MOBAZANE pegar algum herói mais leve, né? Na jungle, acho que ele não pegou, cara. É, fio, o Lapão tá sendo finalizado, mas olha como o Ling não dá dano no early game, né, cara? Ou o Lapo tanca muito, também tem. Mas o Lapo foi lá dentro do head do Ling e fez ele gastar um bom tempo. Deu uma boa atrasada aí no farm dele. O Mobazane é difícil ele utilizar assassinos, né? Mesmo em ranqueada é difícil. Ele tá indo bem adepto dos tank jungle, né? O Grokão gastou ali o flash dele. A Lingueta por ali. A Lingueta vai indo embora. Lolitinha vai limpar o mid ali pra pegar level 4, provavelmente. A Carry mete um proxy. Ou não, né? Ela tá roubando o bichinho da jungle mesmo. A Lolitinha não conseguiu pegar o level 4. Todo mundo dá aquela ciscadinha aí no. Na tartaruguinha. Ling pega, né? Não, Ling não pegou! Ai, meu Deus! Mobzane garantiu a Turtle! E também finalizar o Atlas. That's what we want to see from the Valley, and especially from Fly Chicken. He is supposed to be the difference maker in this early to mid game to set the Valley up for success. E agora o time do Mobazane vai para cima do Heritão, que vai apanhando, conseguiu para debaixo da torre, beleza, recuou. Ele que tá usando batismo. I like this too. I mean, just with that early objective take, you taking a look at the items here. A Lilia só fez meia bota, rapaziada. Ela tá focando mais fazer o livrinho mesmo. O Lapo já fez a bota, o Kerr fez bota, o Fredrin fez bota. A Lolitinha também, agora o Ling ali não, fez meia bota e tá fazendo agora o item da Voz do Vento, né? O Lapo ali, pelo visto, quase solou o Grokão. And that can be really bad news here for Burn X Flash. They've got to play around that. Chima also has to be careful here as well. É, rapaziada, o Fredrin dá umas boas chupiscadas no Lingueta. O Fredrin que não é tanque, o Fredrin que dá bastante controle. Difícil pro Linguetinha combatê-lo, né? MD3, nessa fase dos perdedores foi MD3. Eu até assisti a alguns jogos, eu vi o jogo da Argentina, rapaziada, ao vivo e tal. Antes de dormir, mas. A real é que esse jogo aqui eu tô trazendo mais em si pelo Mobazane, né? Que é um cara aí que tem uma certa torcida e tal. A chave de perdedores, a primeira fase, não tem lá muita graça, né? Apesar que o jogo da Argentina foi legal contra a Resurgence. Talvez eu traga aí pra vocês, se vocês gostarem. Então. Mas não postei, não.
Lá vai o Atlas faz a fronte, a Lolita dá uma bela iniciada, agora é a vez do Atlas devolver. O Atlas pegou justamente o Fredrin apanha horrores, mas ele consegue usar o ultimate, consegue dar uma regenerada, hein, velho. Aí vizinha acabou se dando mal também, ela até abriu uma boa ultimate, mas... Mas o Grocão deu-lhe um gank ali e pegou, hein. Cara, essa daqui, pelo menos os jogos mais principais, assim, é uma das primeiras partidas que eu vejo que o Atlas vai conseguir realmente desempenhar, né? Apesar dos batidos no time inimigo ali, não tem o Digger da vida, né? Ou alguma comp que realmente pare o Atlas, né? A Lolita vem tendo muito mais tranquilidade no campeonato que o Atlas, né? O Atlas que tá começando, ele fez metade no nome de gelo. Agora ele tá fazendo ali, acho que armadura radiante, não sei dizer. O Fredrin tá com 500 de ouro, liberando 500 a mais que o Ling, hein? O time do Mobazen tem um pouquinho de farm a mais. O time do Mobazen vem meter o dive, mas mesmo assim o Atlas e o Herit fazem a front e ainda pegam ali o Mobazen. E conseguiram limpar a lane, e bateram bem, o Mobazen apanhou horrores, deu uma recuada. Só tem uma catapa de pé, a Lolita faz uma bela front com o escudinho dela, mas mesmo assim o time da Burn segurou, bem. E lá embaixo o Lingueta e o Grock levaram a torre do Lapa, hein, garantindo a primeira torre do game, curioso. Sei não, eu achei que naquela invadida ali no top, eu acho que a Lolita poderia ter armado a ult num posicionamento melhor. Não sei, acho que poderia ter sido melhor. Não faz, o Lapão meteu a play pra nas costas do Atlasão juntamente com a Lilia. Mandaram o Atlas e a Abe de base. Aí foi lá o time do Mobazen e garantiu mais uma tartaruguinha. Até contestou, né? Tentou pegar ali o time da Burn, mas não deu. A torre tá pra cair, é, o Grock desiste. Lá em cima, olha o F. Lá em cima, o Lapo botou o Heritão pra correr e ele quase correu de vez, hein? Ó, o Lingueta. É, rapaziada, o Lingueta que não tá ganhando uma no caçar, hein? Tentou roubar o Red do Mobazen, não conseguiu. O caçar da Bird não tá quente, nem um pouquinho. Oito minutos de game, um pouco mais de vantagem pro time de Valerie. Olha lá, o Mobazen agora foi e roubou o head do Ling. O time da Burn que tem bons heróis aí de late game, né? Tem o Herit, o próprio Ling, o Atlas. Já o time da Devalor é um time mais forte no early game, hein? Com Lilia, Fredrin, Lolitinha, Lapo, né? Ó, a Kurt tem 800 de farm a mais que o Herit. O Lapo tem 1000 e pouca mais de farm que o Grock. Eis que nasce o Lord. Deixa eu abrir a tabela aqui. Dos próximos jogos, que aí, eu acho que amanhã, né, dia 10, os jogos vão ser mais interessantes. That's the playmaking capabilities that all these heroes provide compared to the Valley, who have a very standard style of gameplay. Want to peel back, come at us. We're going to defend from every single attack you have. We don't necessarily have to be aggressive unless you're fight chicken. Most definitely. I think the major problem I'm seeing from the Valley, though, if we want to
Dia 10. Dia 10. Ó, vai ter Falcon e S11 aí, é bacana, hein? Amanhã o Falcon e S11 vai ser bom, cara. A Falcon apresentou bons jogos, acabou se dando mal ali para as favoritas, né, mas... O Lapão entra na back, o Lapão já judia do Hert, o Lapão judiou da Eve, mas logo em seguida o Grok deu aquele controle de qualidade nele. E os três conseguiram finalizar o Lapão, porém gastaram muita coisa no Lapin, cara. Gastaram muita coisa no Lapo, olha o Lingueta, não consegue garantir o Lorde. Finalizaram a Carry, finalizaram o Lapo, mas não pegaram o Lorde. É, cara, nessa partida aqui... O caçar do Mobazane está dando de lavada no caçar do Champs ali, o Shima, sei lá. O Kima, sei lá como fala o nick dele. Olha o farm do Lapo, 666. Fully understand this. So I don't know what Coach Zico did, but he has prepared his team extremely well. Yeah, and he taking a look at the items too. Hold on, they're still going here. D7, but the problem is they keep on focusing D7. It's just too tanky. Cara, poucos kills na partida, apenas 4-3 o farm. A diferença de farm não é tão grande. O Ling já faz alguns bons minutos que puxa bem as lanes laterais. Mas rapaziada, uma coisa é meio nítida, viu, velho? Não é por nada não, mano. Mas o que vem apresentando até aqui e o que vem apresentando no Mundial time do Mobazane tá bem regular, viu, cara? Tá bem regular. É um time que treinou bastante nesse último ano, almejando aí coisas maiores, mas que parece que não tá com nada por enquanto, viu? Por exemplo, o time brasileiro tá bem mais interessante. Sei não. O que vocês vêm achando do time do Mobazane? Tá bem irregular, vocês não acham, não? Não sei, cara. Talvez o primeiro game deles contra o time argentino foi um jogo mais vistoso, mas de resto... Jogos mais equilibrados ou até decepcionantes. Sei não, hein? A Burn também evitando bastante conflitos, optando mais por sempre trabalhar na lane oposta da tartaruga. É. Enfim, né? É um time que jogou bem safe também, né? Tentar levar mais jogo pro late game, não sei. Esse apenas eu acho o segundo game que eu assisti desse clã Burn e, né? Não... Como eu disse, eu vou tentar trazer os clãs mais interessantes, mais favoritos. Por isso que eu acabei não assistindo muito essa Burn, porque, né, rapaziada, ela não é das favoritas, nem nada do tipo. Nascendo mais um Lordzinho, o Lingueta puxou bem lá embaixo, na frente da rotação do Lapo, né, mas o Linguinho optou por ir pro head dele. E já tá quase terminando o Lorde, né? Nem sei se vai dar tempo do Link contestar, ele tá sem Blue. Vamos ver se o Grok der um stun no Mobazane. O Link consiga roubar, porque... É, ambos estão com emblema jungle, né, cara? Nossa, o Lingueta... Lingueta largou o Lorde pra lá. Uma tomada de decisão bem ruim. É, o time da Bird é pra ver que é um time... Um time só ok, né, rapaziada? É um daqueles times que vai no campeonato pra dar uma volta, né?
A real é essa, né? Não é igual a Copa do Mundo. Vamos. Por mais que tenha seleções ali que apresentou bons resultados, nem todos têm chances reais de ganhar, né? E o time da Burn não é um desses. E aí o time de Valor, e aí com mais um Lorde, agora abre uma boa vantagem de farm. Finalizar o Atlas e o Herit, né? Nossa, mas o Lorde gastou a cabeçada numa T2, cara. Aos 15 minutos. Nossa, muito ruim isso, né? Bem ruinzão. Vamos ver se a Devalor vai aprontar alguma coisa. Oh, o Lorde deu uma paulada, duas paulada, três paulada, quatro paulada. O coro está cantando. Oh, o Atlas meteu uma boa play ali, conseguiu tirar o Imortal do Lapão. O Lapão consegue recuar. O Grok tá bem miado. Agora levam a torre do mid lane. É, não vão levar o top lane, será? Acho que não, né? A Lolita ainda tem o Imortalzinho dela, hein? Olha o Grok apanhando horrores. Não conseguiu recuar. O Heritão até que vai tentando bater. Quase faleceu pro próprio Fredrin. O Fredrin emitiu o controle no Ling. A Carry finalizou. O Atlas vai tentando fazer a front, vai dando slow nos caras, mas mesmo assim, o time do MobaZen vai, atropela e 1-0 num jogo mexuxo. Mas enfim, bora pra mais uma partida. Bora lá, rapaziada, segundo conflito, Fanny, Kaja, a Eve banidas, Wowan, Glo e Joy, Franco, Lunox, Fredrin, Martz, beleza? Pegar a Carry, Votório de Valentina e Lapo, pegar o Faixa e Lolitinha. Pegaram o Raya, beleza? Logo em seguida, Grokkão. Finalizado aí o time do Bobazane com Baratz e Esmeralda. E agora o time do Camboja está pegando o seu último personagem, firmezinha. Um Darroth. Os caras estão falando Darroth ali. Então, um Claudão, belezinha. Vou dar aquele pulo ali, simbora. É mais pra ver o que aconteceu mesmo, né, rapaziada? Como eu disse, tô assistindo isso aqui gravado. Infelizmente, devia ser o resultado. Eu acabei dormindo assistindo o jogo, acho que da Argentina, velho. E aí, né, fazer o quê? É mais pra ver o que aconteceu, como que jogou. O primeiro jogo da Devalor, eu acho que contra um adversário considerável mais fácil, eu acho que não foi bom. Achei que foi um jogo ruim da Devalor e ganhou até com... Mas não ganhou com tanta... não sei. Não foi um time tão agressivo, eu diria, tá ligado? Talvez o medo, né? Nessa fase aí, perdeu, já era, né? Mas eu acho que não foi medo, não. Eu acho que foi não conseguir se impor no mapa mesmo, cara. O MobaZane vindo de Baratz, né, cara? Não é um... Eu posso dizer, o Baratz no geral, né? A gente sempre fala que quem gosta de usar é a Black. E aí agora o MobaZane usando o Baratão, fi. Uma rainha, tentou dar um dano ali no mid lane. Now, still, I would say that, given the team lineup for the Valley, the way they're gonna fight around. O Rainha que tá com emblema de X1, né? O caçar vermelhinho e o MobaZane está de emblema de um, beleza. Faixinha tá com item de comprar mais barato. Mas já estão sapecando o MobaZane ali no mid lane. Ele parece que não tá full stack, não, viu? Inclusive, ele tá petiquinho. Ele vai sendo finalizado. Ele vai sendo finalizado, ele foi finalizado, eu acho que sem stacks, mano. Perdeu o tempo de estacar, cara, na moral mesmo, mano. Vocês podem ser fã do MobaZane, bababá, mas, mano... É, não sei não, viu? É muita estatística boa pra um player que, né, tá longe de ser dos melhores jungles do mundo aí, se a gente comparar com alguns outros times, né? Pelo menos até então, eu acho que o MobaZane tá deixando muito a desejar, cara. Nossa, eu tô achando...
Sei lá, cara. Por exemplo, o King, né? O Jungle brasileiro. Pô, ele, nos primeiros jogos ali, ele fez excelentes plays individuais. Ele conseguiu dar uma brilhada bem melhor, viu? Vamos ver, né? Vamos ver. Deixa o jogo rolar, né? Mas não lembro de nenhuma partida, algo memorável dele, não, viu? Tentou meter uma play ali. Gastou alguns recursos. O Grock queimou flash. O Lapo, se eu não me engano, também. Ou não, não. O Lapo não gastou, não. Só foi o Grock. Tentaram meter um combo ali. Até também tiraram recursos, né? Da faixa e da Lolita, mas não finalizando. Again, that's a. I mean, you can find Hoon. You can try your best here for Burn X Flash, but still, you have Esse skin do Baratão, esse skin da temporada, bem legal, né? Ó, já esse Rainha aí, ó, ele já colocou 3 na velocidade de movimento, hein? So I feel like that's a big challenge for the Valley here specifically. And on top of that, again, the dynamic changes with what ultimate CCAT takes, right? And what he decides to throw at the Valley here. Still, it's a very objective focused game for the Valley. And that's kind of your game plan the whole time, because if you're trying to fight Burn X Flash face to face here, you're gonna get your ankles broken, basically, at this point. So next turtle comes up here. We'll see if they find the positioning and the space that they need. To take this next turtle. I'm seeing that I'm your ATM is missing his ult. It looks like he may have tried to get into an altercation with Y Chicken, but it seems like nothing came of it. And the same can be said, Jima, he's lost at least 50% of his HP. I don't think anything's gonna be happening here. This is like a very awkward wet noodle fight. Yeah, CCAT has taken that feather airstrike though, so we need to keep Os vão ciscando aí na tartaruga. Trying to zone Hoon away. Mobazane is close to this. A Lolitinha ainda pegou um ali, hein? Pegaram, pulverizaram a Valentina. A Valentina ela tava parada, então ela nem se tocou que tava tomando a ult da Lolita. Por isso que é bom ficar em movimento, né? Se você tá tomando slow, é a ult da Lolita. Oh, o Grokkó acabou se dando mal também. Deu o melhor pro time do Mobazane que pegou um killzinho ali. O Rai até bateu legal, beleza. Dois saíram bem miado. Tá dando base ali a Lolitinha. Esmeralda também. Dessa vez a tartaruguinha ficou aí com Raya. Claudinho tá com farm um pouquinho melhor que a Carry. O Rainha também tá com farm um pouquinho melhor que o Bratz. A Esmeraldona tem 1.800 de ouro a mais que o Lapin. O Lapin deu uma muito gank também, né? Olha a carryzinha, meteu flash. Agora solta as asinhas aí o time da Burn. Conseguiu pegar bons dois kills ali. Trocou de lane, ó. Cloud. Nossa, como o Grok tá pequeno ali, parece. Menor que o normal, cara. O Grok vai dar uma cabeçada no Bratz, vai não? E aí, parece que conseguiu roubar assim mesmo. O Bratz rouba o Blow do Rainha. Cara, o time da Burn é um time bem, como eu posso dizer. Eles parecem ser, sei lá, um bom time de ranqueada, por exemplo. Uns caras que farmam PDL. Mas eles não tem cara de time de pro player, não, viu, cara? Sei lá, mano. Assistindo eles dá pra ver que, né, é bem bagunçada a coisa. Pegaram a Valentina novamente. A faixa tá na caça do Rainha ali, ó. E o time da Burn vai indo por água abaixo.
A Devalory é um time mais organizado, sim, é um time que garante melhor os objetivos e que se impõe mais no mapa do que a tal da Burn, né, velho? Talvez esse time aí do Camboja seria bacana se enfrentasse o time do Peru, não é não? Talvez seria melhor. Agora a Carrie passou frame à frente. É, a diferente farm agora deu uma boa crescida pro time do MobaZane. Cara, uma boa, boa movimentação da Lolitinha, a Carrie também, o MobaZane jogando básico. Não tem muito o que falar não, né? Ó, a Esmeraldinha abriu dois, quase 2k de frente na frente do Lap, hein? Burnex Flash could still make a play here. The question is, where do they make it? That's the thing. And again, essa Valentina, né, cara? Não sai do mid direito, não fez nada por enquanto. Quem tentou mais as plays foram o próprio Grok e o Lapo, né? O Grok e o Lapo tentaram mais as coisas. Não, pegaram o kill na faixinha ali, o Grok jogando muito bem, mas ele vai de base novamente. Olha o Rainha entrando, o Leitinho armou a ult, não achou ninguém. Quatro K de frente farm, uma boa quantidade. Dá pra puxar esse Lorde aí, hein? Será? Baratão sempre procurando fazer a front, ficar à vista, né, pra Lolitinha tentar surpreender. O Robo ali, o headzinho do Raya, leva um mid lane do time da Burn. Olha lá, o Grok, parece que ele vai mais à frente, ele tenta mais, né? O Rainha pegou o Blue Day, será que vai tentar contestar o Lorde? Olha, o Grok errou, o Lapo deu um stunzinho ali também, Rainha e MobaZane. É, né, mano, o destaque do MobaZane, a gente pode dizer que é o caçar dele, querendo ou não, mano, o cara roubou o jungle. Acertou as tartarugas. É mais de 2k a diferença, diferente de um jungle para o outro. A diferença de um side para o outro também é bem grande. Milzão a diferença de atiradores. Complicado ali. Novamente, a mesma coisa da partida anterior, cara. A Burn, um time sem grandes convicções. A Team Valor jogando basicão e vencendo. Lógico, na minha opinião, né, rapaziada? Que eu não tenho sua opinião, não tem problema nenhum, né? Mas o que vocês vêm achando do time do MobaZane, cara? Não tá um time só ok, velho? Não está um time vistoso nem mirabolante? Ou talvez por não torcer pro time do MobaZane e meio que cagar, acabando assistindo com aquela empolgação, né? Ou não, eu tô tentando ver de outras perspectivas. Ou não é empolgante mesmo, né? Agora, vou dar uma acelerada aqui, velho. Só vai ficar de lenga-lenga até o Lorde nascer, mano. Ou não, ó. Pegaram os kills ali. Ah, o pau tá cantando aí no top. Triple kill da Carizinha. Ela tá correndo. E ela pegou o Manic. Aí, tá vendo? Teve algo que aconteceu sim, mano. Uma luta aleatória no top da vida.
E o time do Mamba Zane acabou pegando um Manic. E eles foram pelo mid. Eu vou dar esses pulinhos porque, rapaziada, mó lenga-lenga, né, mano? Não conseguiram dar GG ainda, rapaz. O Rainha tentou dar um dano ali na carry, até conseguiu dar um pouquinho, mas né? O time da Burn tentou tudo ou nada pra cima da carry, mas não conseguiu, cara. Agora o Lapa é engolido, jogado na parede, amassado. E o time do Camboja já tá fazendo sopa, já sabe que moiou, né, velho? Fizeram Lordzão. Tô pulando, rapaziada, porque convenhamos, mano, é uma partida que o time da Burn não tem possibilidade nenhuma de fazer nada e de apresentar nada. E é isso aí, rapaziada. Eu acho que um dos reacts mais cocô que eu fiz esse Mundial por enquanto. O time de Valor jogando o básico que se espera deles. O time da Burn só abrindo as pernas. E fazer o quê? Se classifica o time da Devalor. Belezinha? É! Essa partida foi meio meh. Foi meio meh. Mas deixa eu abrir o game aqui. É, amanhã vamos ter jogos mais empolgantes. Belezinha, rapaziada. Foi o que deu pra postar hoje. É nóis e até a próxima.